E falando em apoio, a Bolsa Estiagem foi prorrogada por mais 2 meses para ajudar os agricultores que sofrem com a falta d'água no Nordeste e no Norte de Minas Gerais. Agora, com 2 parcelas extras de R$ 80, o total do auxílio passa de R$ 400 para R$ 560. A repórter Priscila Machado está com o secretário nacional de Defesa Civil e tem informações sobre o combate à seca no semiárido brasileiro. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. Cerca de 760 mil pessoas são beneficiadas pelo Bolsa Estiagem em mais de 1.000 municípios. Os dados são do Ministério da Integração Nacional. Além disso, a população da região semiárida, que é atingida pela seca, também é beneficiada com outras ações, como a Operação Carro-Pipa e o Garantia Safra. Secretário, exatamente quem pode receber o Bolsa Estiagem e de que maneira o agricultor é beneficiado com essa bolsa? Todas as pessoas que residem nos municípios que estão reconhecidos pelo Ministério da Integração como em situação de emergência em função da estiagem estão dentro de um cadastro que está no Garantia Safra, e outras pessoas que porventura não estivessem no primeiro cadastro foram também contempladas com o Bolsa Estiagem. Portanto, nós temos o Seguro Safra e o Bolsa Estiagem, que contempla toda essa população que teve dificuldade com abastecimento de água, consumo de água potável, ração animal, dificuldades para refazer suas safras, enfim, todos que tiveram atendidos e que tiveram a dificuldade com essa época da estiagem. Agora, além do Garantia Safra e do Bolsa Estiagem, quais que são as outras ações de apoio a essa população? Basicamente, uma preocupação do governo federal foi com o consumo de água humana, água potável. Essa aí foi garantida com a Operação Carro-Pipa. Hoje nós temos 4 mil carros atendendo essas mais de 1.300 pessoas, perdão, essas mais de 1.300 famílias que estão dentro do semiárido, e nós ampliamos agora, por determinação também da presidenta Dilma, para mais 1.000 carros-pipas. Portanto, esse foi um aspecto que a gente julga importante, levando em conta também que essa população do semiárido que foi atingida tinha pequenas criações. Então, o governo ofereceu o milho, que é a ração animal, subsidiada pelo governo. Agora, essa seca é considerada uma das piores dos últimos 40 anos. Qual que é o balanço do governo sobre esse período? Tem dois fenômenos que nós destacamos em razão de ser considerada a mais severa dos últimos 40 anos, dois fenômenos que não se repetiram. Um foi a certeza de que as pessoas não iriam fazer a migração, ou seja, o êxodo rural, sair de seus locais para as sedes das prefeituras ou para outras cidades. E também tivemos muita tranquilidade em não ter havido saque às feiras. Ou seja, as feiras nos municípios que foram atingidos não teve problema de saque, de confusão e com a polícia. Portanto, esses dois fenômenos garantem que as ações do governo federal foram apontadas na direção correta. Muito obrigada pela entrevista. Lembrando que o Bolsa Estiagem foi prorrogado por mais 2 meses. O benefício será pago nos meses de dezembro e janeiro. Renata. Obrigada pelas informações, Priscila.